presente especial no dia da abertura do Rock in Rio. A cidade entrou finalmente no astral do verão. A melhor notícia para os roqueiros e para quem vai trabalhar aqui na cidade do rock foi a volta do sol hoje, depois de 3 dias de muita chuva. Com o sol, a disposição de todo mundo que veio para cá ficou muito maior. A movimentação próxima ao local do show começou muito cedo. Os roqueiros vêm de toda parte, querendo ver seus ídolos. Mas para muita gente, esse festival é uma forma de faturar um pouquinho. As barracas vendendo de tudo estão de um lado e de outro do acesso principal à cidade do rock. São trailers ou barraquinhas improvisadas que vendem frutas, sucos, camisas, viseiras, bonés, placas com inscrição Rock in Rio, sandálias, bolsas, cintos e uma grande variedade de comida. Vamos ver só essa barraquinha aqui. Essa barraquinha chama Los Índios. E aqui do lado, ó, tem um cartaz escrito Stop Los Índios, quentinha, 5 mil cruzeiros. Nós temos almoço e jantar, 3 dólares, escrito em inglês aqui. Vamos saber do rapaz aqui? Vem cá, você que escreveu em inglês aqui? É, fui eu sim que escrevi. Então você só vai aceitar dólar aqui, não? Não, nós aceitamos dólar e o cruzeiro também, de preferência o dólar, né? Eu acho que é melhor o dólar. Moço, há quantos dias suas empadinhas estão prontas? Foi feita hoje à madrugada. Então tá fresquinha. Tá tudo fresquinho. Empadinha de quê? É camarão. E vai vender a quanto? É, 2 barão. Centenas de jovens amanheceram na entrada do Rock in Rio. A maioria veio pra cá de ônibus ou de carona e quer ficar pertinho do palco. O pessoal do rock pesado não gosta de papo, quer mesmo é fazer pose para a câmera. Aqui dentro da cidade do rock o movimento é só mesmo de quem está trabalhando. Olhem só, os garis já estão tendo trabalho, eles estão limpando o gramado que o pessoal sujou durante os ensaios, na semana toda passada, dos conjuntos que vão se apresentar aqui hoje à noite. Outra turma que vai ter muito trabalho aqui durante esses 10 dias do festival vai ser a turma que trabalha nas lanchonetes e nos shopping centers. A escala de horário vai pegar a gente na hora que o clima está no palco, de meia-noite às 3, né? Vai servir todo mundo mal aí. Funcionado, né? Servindo e olhando. Na hora que eles entrarem, eu vou pular o balcão, vou pular na beira do palco, porque não dá para segurar, não. E quem fala a língua do rock? Na porta da cidade do rock, todo mundo fala. Como mostra a repórter Ilse Scamparini. De repente você ouve um riff de guitarra e fica chapadão. Mas aí você não sabe se o som é hard rock, heavy metal, punk ou new wave. Aí dá chabu na cabeça, não é? Bem, se você não entendeu nada do que eu disse até agora, não fique aí na derrota. Esta é a linguagem do rock. A cada nova estação, os roqueiros inventam novas gírias. E quem não está ligado nas mudanças, dança. Ó, a única gíria mais forte que tem é heavy metal. Heavy metal, tá? Você sabe o que é heavy? É metal, é pesado. É a linguagem do rock. É Lúcifer, trazer energia. Gisal, louvor ao demônio. E você, também entende a língua dos roqueiros? Eu sou um roqueiro. Eu vendo picolé de heavy metal. Temos aqui o Iron Maiden, o Def Leppard, o AC/DC. Vocês esquecem, quem quiser comprovar pode comprar comigo. Aqui é o picolé de heavy metal. Atenção todos aí, picolé de heavy metal. Sorvete, meu garoto.